Fala galera da Airsoft, beleza? Fala galera da Airsoft, beleza? Então pessoal, nós vamos fazer aqui o review dessa Shotgun Airsoft modelo M56C. Para poder realizar o municiamento da arma, você aciona essa trava aqui, ó. Essa trava abre uma escotilha e aqui você insere o cartucho. Soldier boy, I been it. Why me crack it? Why me roll? Why me crack that soldier boy? That Superman? That now why me crack that soldier? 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 Now what? Soldier boy, I been it. Why me crack it? Why me roll? Why me crack that soldier boy? That Superman? That now why me crack that soldier? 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 Now what? Se você está começando no esporte agora e não tem condições de comprar uma arma elétrica, uma arma melhor, essa pode ser uma boa opção para você. Outro fato que ela tem como vantagem é não precisar de bateria. Como ela possui algumas peças internas em plástico, não é bom você engatilhar ela logo no início do jogo. Ou iniciou a partida, você vai lá, engatilha a arma e sai andando no cenário atrás do adversário. Não. O mais indicado é você engatilhar ela momentos antes de realizar o disparo. Eu gostaria de deixar um abraço aí pro Leandro Mendonça, que me ajudou muito na escolha dessa arma. Eu estava com muita dúvida antes de decidir comprar. Entrei em contato com ele. Muito obrigado aí pelas dicas. Um grande abraço para você. O Leandro, inclusive, tem um vídeo no canal dele sobre outra shotgun parecida com essa, a shotgun Firepower. Dê uma olhadinha lá, dê uma conferida que vale a pena. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe aí o seu curtir. Se tiver alguma dúvida sobre esse equipamento, deixe nos comentários que eu vou tentar responder na medida do possível. Muito obrigado por assistirem o vídeo.